Bom, rapaziada, mais um vídeo de guerra e, mano, uma notícia triste. Eu tô sozinho e outra notícia triste. Eu acho que eu tô ferrado. Por quê? Porque eu postei o um vídeo lá, trolei o menino bobão, só que as pessoas não assistiram o vídeo, só viu o título e ficou comentando um montão de lorota. Porque o quê? A parte da trollagem é, eu tô praticamente fazendo todo o servidor brigar entre si, porque surgiu um, tipo, uma pessoa que sai detonando, explodindo bases. E por incrível que pareça, essa pessoa não sou eu. Sim. Quem assistiu meu vídeo sabe que não sou eu que tá por aí explodindo base. E também não é meu time. Então, bom, não é eu e nem o meu time. E as pessoas estão falando que somos nós, mas não é nós, cara. Então, bom, os cara tá maluco, tá ligado? É, tão acusando sem prova e sei lá o que esses caras estão fazendo aqui, não vou craftar perto deles. Estão acusando sem provas e estão falando que é eu e meu time, mas não é eu e meu time, tá ligado? É só assistir o vídeo antes que vocês saírem acusando. E o que acontece? Quem tá no servidor é só eu, Gabslow, Inê, Ju e Lost. Essas duas duplas estão de time, ou seja, virou quatro pessoas contra eu sozinho. Então hoje eu não vou usar meu Goku CC. Eu tô com três Freeze aqui, tá ligado? Eu acho que eu devo ter mais alguns aqui no baú, deixa eu ver. Tá, eu tenho dois Freezas Blacks aqui no baú, pra usar em duas vidas. Então, bom, tenho dois Freezas e alguns Goku CC. As Lucks do meu parceiro tá comigo, tá ligado? Ele deu pra mim abrir as Lucks dele e é praticamente isso. Tá, agora vamos arrumar aqui meu inventário. Como eu só tô sozinho, eu não tenho muitos craft, tá ligado? Praticamente isso, eu não tenho muitos craft. Mas eu acho que eu já vou conseguir fazer outro Goku CC. Ai, na real, não sei se eu. Não, eu consigo sim. Consigo fazer outro Goku CC. Tá, eu vou ter dois Goku CC. Vai ter dois Goku CC pra mim. E talvez dois pro Tauan. Depende dele, tá ligado? Depende muito do Tauan. Cadê o Ki superior? Eu acho que eu não vou ter o Ki superior, galera. Serin. Serin que eu não vou ter o Ki superior. Se ficar faltando só o Ki superior, eu vou ficar muito triste. Ah, tem o Ki superior sim. GG. Bom, como eu falei, tô começando a acabar meus recursos, tropa. Tá tipo, tá começando a ficar difícil de eu farmar porque meus recursos estão bem, tá ligado? Desgastado já. Mas pega isso, e agora é o quê? O Goku CC? Não. Pra fazer o Goku CC, eu preciso de. Ah, esse outro instinto. Eu só tenho mais um instinto. Cara, então vamos guardar isso, guardar isso, guardar isso. E vamos focar em fazer Gokus. Então eu tenho que fazer mais alguns Goku. Bom, cara, não sei nem se eu vou conseguir fazer a tempo, tá ligado? Mas eu vou tentar fazer. Tá, e guarda também esse Vegeta aqui. Tá, deixa eu pegar só esse aqui e guarda esse Vegeta aqui. Vamos pegar alguns Ki. Cara, eu vou pegar alguns Kis que são tipo Ki bem ruinzinho pra eu começar a fazer minhas coisas. Que é o Super Ki e o Ki normal. Aqui eu vou ter muito Super Ki. Tá, eu tenho aqui algum Super Ki. Tá, e eu vou ter que pegar esse Ki normal, GG. E eu vou ter que pegar um super key aqui da outra Shulker. Cara, é muito ruim quando chega na metade do guerra e você tá com muita coisa assim acumulada. Porque fica ruim pra craftar, tá ligado? Fica muito ruim pra fazer as coisas. Calma. Aí, faz o Goku base. Agora faz o Goku Super Saiyajin 1. Faz o Goku Super Saiyajin 2. Tá, pra fazer o God eu vou precisar dessa aqui que eu tenho também. Então, tá bem tranquilo. Calma. Cara, tem que fazer muito rápido porque já tá de noite. Eu não sei se o PVP tá on, tá ligado? Então pega, guarda aqui. Bom, espero que dê pra eu fazer. Goku God. Vamos lá, Goku Blue falta. Tá, esse Ki Divino Evoluído. Mano, eu vou pegar um pack de tudo que talvez eu consiga fazer todos os negócios, tá ligado? Pega esse aqui superior. Pega essa minha Shulker aqui, troca. Cara, eu vou ter que fazer as coisas muito rápido, tá ligado? Tipo, muito rápido mesmo. E vamos pegar, opa, esse um pack aqui. GG, peguei um pack aqui. E agora eu vou e guardo. Caraca. Tá, guardei. GG. Faz aqui agora o Blue. Super Saiyajin Blue. E agora faz mais um instinto. Tá, mais um instinto. Cara, eu não sei quantos instintos são. Dois, acho que são três instintos para fazer esse Goku aqui. São três instintos. Tá, então vamos fazer aqui um rápido. Acho que vai dar para fazer ele. Agora faz esse. Faz esse. Esse. Boa. E pronto, GG. Agora pega aqui. Cara, eu vou precisar de isso e isso. Será que eu vou conseguir fazer? Consegui. GG. Tá, tenho mais um Goku CC comigo então, galera. Deixa eu ver aqui. Tá, vou guardar esse aqui. Pronto. Será que vai dar certo? Certo. Goku CC. Tá, dois Goku CC. GG, galera. Dois Goku CC. Ah, eu tô com esses packs aqui de Ki, não tem problema não. Vou abrir 30 Lucky Blocks, beleza? 30 Lucky Blocks e é isso praticamente. Bom, é eu contra um quarteto agora. Cara, será que eu perdi meu Freeza? Freeza e Black Freeza. Então tá, dois Black Freeza aqui, tá. As minhas últimas duas Hotbar são dois Black Freeza. Praticamente isso.
10 Black Freeza pra eu equipar. Eu tenho que limpar meu inventário, cara. Tá bagunça, maçã. Tá, pega. Até que seja normal mesmo, mas é bom pegar maçã. Cara, e vocês estão comentando que eu não tô usando armadura, galera. Porque, sei lá, eu esqueço. Cara, esse guerra também não tô tendo sorte com o Cap, rapaziada. Vocês que aí que fica falando que eu sou tão sortudo, vocês tiraram toda a minha sorte, cara. Esse guerra aqui eu só peguei Cap derrotando pessoas. Por Lucky Block eu não peguei Cap não, mano. Tá literalmente horrível pra eu pegar Cap com Lucky Block, mano. Tá tipo bem intenso. Beleza? E eu não vou andar com Cap hoje não. Até porque muitas pessoas contra eu sozinho. Acho que vai ser uma parada muito difícil, tá ligado? De eu conseguir me manter e etc. Enderpeel vai ser bom. Enderpeel vai ser bem GG. Calma. Tá. Faz tempo que eu não pego uma Elytra, né, mano? Elytra também é bem GG. É, nada. Queria pelo menos uma Elytra, galera. Tá, agora eu vou ter que arrumar meu inventário. E preparar bem pro PVP. Cara, eu vou tirar esse modo do granolar aqui só pra colocar a picareta. GG. E pra não entregar o Black Freeze, eu ainda pego, vou usar o granolar. Pronto. Já era. Agora eu tô com a armadura. Agora eu não sei se o PVP vai estar tá on não, tá ligado? Só esperar e me armar. E é praticamente isso. Esperar e me armar, mano. Cara, eu quero fazer minha base. Eu acho que eu vou fazer minha base pra essa galera parar de, tipo, desconfiar de mim, tá ligado? Fazer uma base lá em cima, ou até mesmo aqui. Fazer uma base legal. Mas eu não fiz porque meu parceiro só sumiu hoje. Eu tô sozinho. Ah, eu tô com a espada de pilhagem, galera. Putz, tá. Pior que eu só tenho essa espada aqui. Afiação 9. Não, afiação 9 não, né? Mas dano 9, né? Aí eu vou ter que usar ela, velho. Caraca, vai ser pior que vai ser bem tenso pra eu pegar outra espada. E aqui não dropou nenhuma espada. É, de útil não, né? Só de madeira. Bom, triste, galera. Lamentável, mas não tem problema não, tá ligado? Vou andar com essa espadinha aqui mesmo. O esquema vai ser eu fazer alguma kill, velho. Ele ia pegar alguma coisa. Bom, quem me atacar, eu ataco de volta. Praticamente isso, velho. Bom, eu acho que eles sabem que sou eu que tô andando sozinho. E o meu problema vai ser lutar contra a dupla sozinho. Talvez dê, mas talvez não. Depende. E o PVP tá on, então tem que andar um pouco mais com cuidado, tá ligado? Tá. Oxi. Tá, vou usar aqui só pra ver a crafting table. Se me atacar, eu ataco também. Mas eu quero ver que eu acho que tem modo novo. Ah, não tem modo novo não. Só ver a crafting table. Vou dropar um pão aqui. Toma. Acho que eles não querem briga comigo. Acho que. É, se eles não querem briga comigo, eu não vou brigar com eles também não. Vou fingir que eu tô aqui olhando o crafting table. Só pra ver se eles fazem alguma coisa. O que eles estão pensando? Eu vou dropar mais um pão. Deixa eu só dar, né? Ah, não tem nada. Saiu o pão, agora saiu fora. Bom, não sei quem é não, mas acho que é Ju e Gabi Slow. Tá, localizei Ju e Gabi Slow. O problema é que, ó, as outras duplas só vão querer lutar contra mim. Ju e Gabi Slow tá ali, não fez nada comigo. Bom, eu tenho que saber o que que tá acontecendo. E eu preciso também descobrir quem é o destruidor de bases, tá ligado? Tá, minha meta vai ser descobrir quem é o destruidor de bases. Bom, eu acho que hoje ele não vai estar tá on. Até porque o Gabi Slow ficou muito tempo fora do servidor. A Ju, sei lá, eu acho que a Ju não ficaria explodindo bases. O Enel também acho que não. O Lost também acho que não. O Tauan também descarta, porque ele tava comigo, minha dupla. Eu não sei se ele tá me traindo. Se ele tiver me traindo, aí sim, aí ele vai ser o destruidor de bases. Mas eu acho que é o Vault ou o Rhinos. É, o Herbert e o Arthur Sion também acho que não, até porque eles ficaram bem pouco aqui no servidor. Mas eu acho que é o Vault ou o Rhinos. Cara, até agora não teve também nenhuma explosão nem nada. Então, bom, eles não estão no servidor, não teve explosão. Mas eu tenho que pensar em tudo. Eles podem estar pensando que eu não vou explodir nada pelo fato de ficar muito na cara, tipo, se explodir vai ser eu, e se não explodir também pode ser eu, que eles devem estar pensando. Mas sei lá, porque eu tenho que pensar como eles pensariam, tá ligado? Mas literalmente não sou eu que sou, eu não sou eu que sou o cara que explode as bases, mas eu queria saber quem era para mandar bem real. Aqui não vai ter uma espada? Não, nossa, agora meu inventário. Nossa, mas agora meu inventário bagunçou tudo. Joga fora. Tá, tô num guerra, também não posso ficar aqui vacilando, né? Gabi Slow foi derrotada por Ine. Tá, aí uma coisa que me surpreendeu. Tá, uma coisa que me surpreendeu bem. Mas será que a Ju traiu o Gabi Slow? Não sei. Porque ele derrotou só o Gabs, não derrotou a Ju. E a Ju já negociou com ele. Será que ele traiu só a Ju? Será que a Ju traiu o Gabs Low? Cara, acho que tá tendo muitas traições, cara. Meu, eu vou tentar entender o que que tá acontecendo. Calma aí. Entra aqui. Cara, a Ju traiu o Gabs Low. E bom,
Eu vou até falar com o Lost agora. Falei que eu preciso falar com o Lost, mas é só eu e o Lost. Fica aqui escondido e ninguém me acha. E o Gabs Low quer juntar força comigo, velho. Gabs Low, você tá aí, meu amigo? Eu tô aqui, meu amigo. Eu não tô muito bem, né, velho? Fala aí pra mim, vai. Mano, eu acabei de perder praticamente um Vegeta Ego Superior e dois Instinto Superior, cara. Como isso? A Ju simplesmente me traiu e me matou. Ela te matou? Ela e o Inê, né, mano? Porque ela foi lá, começou a me bater e o Inê chegou lá do nada. Então agora são um trio. É. Ah, eu achei que o Guerra era em dupla, né? Mas, bom... Eu também pensei que era em dupla, cara. Eu tenho uma estratégia. O quê? Tentar fazer a cabeça do Lost. Pode até ser, mas eu não acho que o Lost vai vir não, hein? Bom, não sei. Mas não pra derrotar ele. Mas pra fazer algo melhor. O quê? Fica vendo. Fazer ele trair o Inê. É, realmente, você seria uma ótima ideia. Então, surgiu um cara que tá destruindo base. Você sabia disso? Eu sabia. Inclusive, já tem um suspeito que estavam dizendo que era você. Então, tá todo mundo achando que sou eu e não sou eu. Por incrível que pareça, dessa vez não é eu que tá fazendo merda. E eu não sei quem é, cara. Então, eu também tô com algumas suspeitas. O quê? Vault ou... Bom... Vault ou Rhinos. Inclusive, eu fiquei sabendo de uma coisa. O Rhinos também traiu o Vault. Então, a Ju tá me mandando mensagem. O que que ela quer? Falar comigo. Meu Deus. É, eu sei. Então, eu já vou falando, igual traiu o seu time. Eu já falei aqui pra ela. Aqui. Cara. Mano, então, sabe o que eu fiz isso aí? O quê? Cara, porque tava todo mundo achando que era eu. Então eu falei, vou tirar proveito disso, não sou eu que tô fazendo essa fita. Então tá começando a jogar um contra o outro. Falei, cara, eu tive sorte, porque eu não perdi meus itens. Tipo, eu só perdi o instinto e o ego, mas eu não perdi os restos dos meus itens. Ah, sim. Ah, então tá bem GG, cara. Pelo menos você tá com o Gohan, que é um modo razoável bom, né? Não sei se no momento tá bom. É, ele é um de força menos que o Freeza. É, então, a Ju quer falar muito comigo, cara. Só que esse bicho não deixa de digitar, cara. Eu sei que vai ser uma emboscada, velho. Provavelmente, cara, então, Ju e Neta juntos. É, eu tenho certeza que vai ser uma emboscada. Cara, tomar cuidado, eu queria muito falar com o Lost, só que esse miserável nem Tel responde, mano. Cara, eu não sei o que o Lost tá fazendo da vida, mano. Eu fiquei sabendo que ele sumiu por um dia aí também. Então, eu também. Cara, mas eu tô com medo. O bom é que eu não tô com nenhum modo, assim, de importância, tá ligado? Pra perder, porque, tipo, meus modos, que são os modos mais fortes, que são dois Goku CC, já tá guardado, tá ligado? Bom, você quer que eu fale com a Ju? Só pra tirar a informação dela? A escolha é tua, mas eu ainda acho que é uma emboscada. Calma. Eu vou sem nada. Você vai sem nada? Então dá pra ir de boa. Eu vou sem nada. Que aí pelo menos eu tento tirar informação, tá ligado? Beleza. O quanto mais informação, melhor. Só isso. Eu quero saber mesmo do cara que tá explodindo base, só isso. Cara, se não é eu, não é você. A sua dupla, sabe se é ela ou não? Cara, então, só é minha dupla se ela estiver me traindo, mas eu acho que também não é o Tauan. Beleza. Porque quase então... todos os momentos ele tá comigo, e os momentos que as coisas estão sendo explodidas, ele tá em um PVP. Beleza, cara, então eu não sei o que fazer, mano, que eu tô totalmente perdido. Bom, vou marcar pra Juiz no spawn, velho. Lá pode ser loucura? Pode, mas... Na real, bom, você quer se esconder, Gabslow, já que não dá pra ver as pessoas? Cara... E você ouviu a conversa? Por mim pode ser. Pode ser? Me fala as coordenadas daqui. Aqui são menos 128. Menos 128. 4. É, menos 606. Tá, agora tira seu modo e fique visível. Ok. É assim que se faz um plano de espionagem, não fica com nada na mão. Beleza. Entendeu? Beleza, mano. Tá, agora fica só... Fica até vindo atrás de mim. Beleza, aqui foi. Fica, agora fica só aí, então. Sem fazer barulho. Bom, aí, vamos esperar a Ju. E aí? Tudo bem? Eu tô bem, mais ou menos, cara. Porque, bom, surgiu um cara que tá explodindo base e tá todo mundo achando que sou eu. Pela primeira vez eu não fiz merda e eu tô com medo. Como assim você não fez merda? Porque Mas não... antes da gente ir pra esse assunto quanto esquisito, eu queria conversar com você uma coisa. Pode falar. Provavelmente você ficou sabendo disso porque o Gabslow veio aqui, né? O Gabslow? Na real, eu vi... É que sabe por que eu fiquei sabendo disso? Primeiro, eu fui lá na base de vocês, abri a Crafting Table... Era você ali? É, eu queria ver se tinha craft novo só.
abri crafting table, fiz uns pãezinhos, porque eu tinha trigo, e por isso que eu trapei pão. Aí, logo em seguida eu saí, e o Gabslow foi derrotado, e você não. Falei, bom, se o Ine fosse lá, ele iria derrotar os dois, eu conheço ele. Não tem sentido ele derrotar só um. E eu vi você também já dando um Goku Blue pro Ine. Então eu falei, tá, só juntei as coisas. Na real, sobre esse negócio do Gabslow, sinceramente, ele foi um cara bem complicado pra mim. Ué, mas ele é o quê? Simplesmente é me abandonou. Não, que trio. Presta atenção no que eu vou te falar. Ele simplesmente me abandonou, me deixou aqui com o PVP com todo mundo, saiu sem dar explicação e eu queria me vingar dele, tá ligado? Yes, e o que eu tô fazendo? Vingança. Pode falar. Eu tô usando o Ine. Você tá usando o Ine? Eu preciso conseguir recurso e ele confia em mim. Ele confia em mim e sim, eu paguei ele pra me ajudar e ele basicamente tá me protegendo por conta disso. Cara, então, soltou um fogos, velho. Você tá passando onde eu tô, velho. Eu tô com medo. Você tá ligado que a gente tá praticamente no meio, né? Não, eu sei, mas... Eu tô indo sozinha, literalmente. E eu não tô com muito modo, então se eu perder aqui não tá fazendo importância nenhuma. A minha dupla também sumiu por hoje, então, bom, mas... Ah, acontece. O que eu queria fazer era... Sinceramente, eu não tô alhada com o Ine. Eu tô literalmente usando ele pra saber o que ele vai fazer e tudo mais. E, sinceramente, eu não quero estar no time dele. Ele é uma pessoa bem... Como que eu explico? Ele não liga pras outras pessoas que estão com ele. Eu, coitado do Losh, né, mano? E, basicamente, eu queria me aliar a você. Cara, pra mandar bem real, eu tô com uns pés atrás. Porque é dupla. Já tenho minha dupla. A minha dupla não fez nada. Minha dupla não me traiu. E minha jornada agora tá sendo mais eu limpar minha... Tipo, pô, limpar... Todo mundo tá desconfiando que eu sou o destruidor de base e eu quero limpar isso, porque... Cara, e você não é o destruidor de base? Não sou eu. Se fosse eu, realmente ia sair fazendo o que eu sempre faço, colocando hahaha no chat, ou fazendo algumas piadas de louco, ou deixando, tipo, como eu posso falar? Uma placa ou outra, mas dessa vez não sou eu que tô fazendo isso no servidor. E eu queria saber quem é também. Então, tipo... Eu tô em um conflito, no guerra, pra tentar me defender, porque tá todo mundo achando que sou eu, todo mundo acha que eu sou o destruidor de base, e eu quero limpar a minha barra, tá ligado? Só isso mesmo, porque, tipo, pela primeira vez eu não fiz nada, e, bom, eu não fiz nada e tão me culpando, e dessa vez não sou eu que tô destruindo as bases, e eu quero realmente saber. E tá mas agora eu tô muito engraçado. Confusa. Olha aqui pra mim, olha no fundo meu. Não é você. Cara, eu queria sinceramente te ajudar com isso, tá ligado? Eu tô dando a minha palavra, porque eu tô indo atrás do negócio. Eu queria juntar, destruir as coisas do Ine. Eu quero acabar com ele, mano. Ah, cara, mas sei lá, mano. Porque, tipo... Como eu posso falar? Eu tô num conflito com todo mundo, porque tá todo mundo achando que sou eu que tá destruindo base. Mas qual seria o problema se fosse você? Eu te poderia te ajudar com isso. Sua dupla mas não tá te ajudando em nada, eu poderia simplesmente te ajudar. Mas não sou eu, tipo, eu não gosto de pegar os méritos por outras pessoas, porque se fosse eu explodindo, como eu falei, eu faria uma piada, hahaha, sou eu que tô explodindo, e, bom, eu ia falar, sou só eu, o mundo está ficando cada vez mais louco, mas não sou eu dessa vez, e eu quero achar essa pessoa porque tá me culpando, só isso. Mas eu sei que é você, me contaram não, que é você. Não sou eu ainda acho que é o Rhinos ou o Vault, um dos dois, porque eles são as pessoas que mais ficam no servidor, eu nem tenho dinamite, eu nunca peguei dinamite na Lucky Blocks, eu peguei e joguei fora. E eu não tenho tempo de ficar fazendo armadilha com dinamite. Nem fazer isso, eu sei, eu acho. Na real, eu devo saber. Mas e o Taon? Então, o problema é... Como é que você pode me garantir que não é o Taon que tá destruindo isso? Porque toda vez que alguma base explodiu, ele tava em PVP ou ele estava comigo. Ou ele tá me traindo, e eu não sei, eu quero descobrir, mas eu confio no meu parceiro. Ou, sei lá, ou é muita coincidência, porque, tipo, literalmente não é eu destruindo base. Meio curioso isso, eu fiquei tem um doido aqui me batendo, cara. Não sei. Que é isso, cara? Que é isso aqui? É PVP? Não sei quem que é esse aqui, que mano. Que maluco louco. Bom, vou quem me defender. Quem que é esse aqui, será? Eu não sei, mas eu vou me defender. Bom, Chris, eu adorei a nossa conversa, mas... Enfim. A gente deixa isso pra outra hora, então, sobre esse negócio de aliança, tá? Ah, fechou. Eu vou procurar quem é esse cara também. É, me ajuda aí, que eu quero saber também quem é. Sim, tamo junto, viu? Cara, isso daí com certeza foi uma emboscada. Ela acha que eu sou idiota, mas idiota eu não sou. E é isso, tá. Já fiz ele gastar uma cap, ele tá sem armadura, vou fazer ele gastar outra. E se pá, ele vai perder esse modo pra mim ainda. Se pá, ele vai perder esse modo pra mim. Se pá, ele perde, hein. Gastou outra. Com uma maçã normal. Tá.
Se pá, ele vai perder outro, tá aqui, cadê ele? Bom. Coloca a calça. Aí. Tá, GG. Cadê ele? Eu acho que isso foi uma emboscada, mano. Eu tenho 90% de certeza que foi uma emboscada. Bom. Só que ele viu que no PVP eu tô bem preparado. Eu treinei. Cara, mas que suja, véi. Esse Black Freeze aqui. Bom, não vou perdoar, não. Não vou perdoar quem é esse Black Freeze aqui, não. Porque se foi ela, foi uma emboscada, tá ligado? Se foi ela, foi uma emboscada. Se foi ela, foi uma emboscada, ela vai provavelmente correr pro Iné. Vai. Jogou Ender Pearl, né? Provavelmente foi uma emboscada. Já caiu apanhando. Tá. Isso daqui com certeza foi uma emboscada, galera. Que idiota eu não sou. Eu já sabia disso. E eu vi um Goku passando também. Ainda bem que eu me preparei. Bom. Como eu falei. Agora é eu contra um trio. Eu tenho um plano. Continuar jogando um contra o outro. Até descobrir quem é esse cara que tá detonando as bases. Tem alguém atrás de mim? Ué. Então. Descobrir quem tá detonando as bases. Enquanto as pessoas detonam as bases. O que que eu faço? Nada a ver. Bom. Não sou otário de ficar dando cap pra ele, nada a ver. E ele tentou me matar. Não sou otário. E, bom... Oxi. Ué. Cara, ele mandou eu ir no spawn. Eu vou no spawn. Mas eu acho que é uma armação, tá ligado? Beleza. E, bom... E se eu for morrer, eu coloco o granular por cima e não entrego os freezers, tá ligado? Eu não vou entregar freezer não, mas vamos colar no spawn. Mas, cara, que loucura, velho. Pô, armaram pra mim, velho. Eu tenho certeza que armou pra mim. Isso aí eu não sou idiota. Tá, mas eu tô aqui no spawn. Pelo menos eu sou corajoso. Eu tenho coragem. E dignidade também. Tenho coragem e... Olha lá, dois Goku CC. É, vai vir dois Goku CC pra cima de mim, provavelmente. Vai fazer alguma coisa. Bom. E aí, viu só, mano? Dois Goku CC. Cara, foi um Goku CC que me atacou, e cara. E te atacou, tá aqui do lado. A mesma vestimenta e tudo. Acho que a armadura dele quebrou no PVP. É, e eu... minha quebrou. Cara, sei lá então. Porque a Ju tava falando comigo... Ela parou, ficou parado e do nada surgiu um Goku CC me arrebentando. Eu pensei que era o, sei lá, o Gabi Slow. Mano, eu nem sabia que você e a Ju tava em conversa, mano. Eu tava tentando farmar modo, velho. Então, é porque ela veio me acusar falando que eu sou destruidor de base. Bizarro. Deve ser porque a dupla dele é o Gabi Slow, né, mano? Então, bom. Né, eles devem querer se juntar ao destruidor de base, se for você e sua dupla. Cara, não tem como. O Gabi Slow e a Ju se juntar? É, se juntar. A Ju traiu o Gabi Slow. A Ju traiu o Gabi Slow? É, porque você tá impressionado. Você acha que eu não vi? Você acha que eu não vi? Cara, eu matei o Gabi Slow, velho. Sim, eu entrei, fui lá, craftei pão, até porque eu tinha trigo e não tinha pão. Craftei pão. Lá na base deles, um Goku... Não, um Gohan equilíbrio perfeito. E a Ju, acho que tava de Frieza. Uhum. Aí eu saí um pouco, você entrou, derrotou o... A Ju começou a bater no Gabi Slow. Não, eu cheguei depois, cara. A Ju começou a bater no Gabi Slow, você derrotou o Gabi Slow e deixou a Ju. Eu cheguei literalmente por tel da Ju. A Ju falou que queria matar o Gabi Slow. Eu falei, beleza, ótimo, eu vou ganhar modo com isso. Fui lá e matei. Ela me passou a coordenada, eu fui lá e matei. Sei lá, cara. Mano, a conversa foi literalmente bem simples. Ela mandou tel e falou, eu quero matar o Gabi Slow. E eu falei, beleza, ótimo. Aí eu falei, o que que eu ganho com isso? Ela falou, eu te dou o modo dele. Eu falei, ótimo, peguei o modo dele. Que foi, eu acho que você pegou o Vegeta Ego dele. Não, mano, assim. Não foi só isso, não. Eu peguei o Vegeta Ego e o Instinto. Não é? Sim. Aham. Eu vi, eu tô falando que eu vi. Então, e foi isso que aconteceu. Enfim, eu acho que você duvidou de mim, mano. Duvidou de mim? O seu parceiro começou a me bater, cara. Eu tava e parado. Eu pedi pra ele parar, mano. É, e eu parei, mano. Por isso que eu parei de novo. Não, então, eu pedi, né? Mas olha o modo dele. Poderia ter te matado e ter pegado o que você tem aí no Invi. Se você tivesse com 10 caps, ele teria pegado 10 caps. Então, não, bom. Poderia. Então, exatamente, mano. Eu acho que nada mais justo do que você dar um passo de confiança agora, sendo que eu acabei de dar 3 passos de confiança. Ah, eu não vou te dar mais coisa, não. Eu não tenho mais nem coisa pra mim, eu vou dar pra vocês. Cara, além... Mano, tu tem... Mano, tu tem alguma coisa que pode me dar um ponto de confiança, porque, sinceramente... Tenho você pão, tá... armadura, espadas quebradas... Você não tem uma cap aí com você. Acabou? PVP, guerra... Eu só tinha 4, tirei, se eu não me engano, uma ontem. E comi 3 no PVP. Cara, da última vez, só pra você ter noção do quão confiável que eu fui com você, eu matei o seu parceiro pra ver se ele tinha uns itens e deixei tudo lá dropado, não me interessei em pegar nada. Ah, mas aí é porque você tava sendo uma pessoa de palavra. E então, seu parceiro, tá onde? E eu tô sendo uma pessoa de palavra agora.
Então, meu parceiro... Ah, mas eu não tenho nada. Fazer o quê? Não tenho o que fazer. Então vamos fazer assim, no próximo episódio seu parceiro me encontra e a gente faz essa negociação. Porque, sinceramente, mano, tu traiu minha confiança pra caramba agora. Cara, e tipo, se o seu parceiro me bateu e se você traiu minha confiança, eu também não vou ganhar nada. Então as coisas que só um lado ganha. Tô bem chateado com você, meu parceiro poderia ter te matado, cara. Eu falei pra ele não fazer isso. Eu acho que ele não era capaz, me desculpa. Eu acho que ele é capaz com qualquer modo acima do Black Freeza. Isso aqui tem 13 de força, o Black Freeza tem 11. É uma diferença bem grande. Eu acho que ele não me derrotaria ainda, porque... Tem mais? Quer testar? Vai de PVP com ele. Cara, eu tô falando, véi. Você não vai ficar bravo depois. E ele só quebrou a minha armadura porque eu tava tentando tintar no chat pra saber se era a Ju. Cara, acontece, entendi. Mas... O pai tá com o PVP muito aprimorado, porque, tipo, você fica aqui e faz assim, ó, tchum, na árvore, tá ligado? Você treina amigo. Cara, é um Goku CC, Crazy, você não ganharia, cara. Ele pode ser noob, pode, mas eu sou o Crazy 1007, nunca duvide. Não, mano. Não, impossível, cara, impossível. É, não tem como, quer testar? Você quer tirar um PVP comigo, Lógico? Tipo, no Hollis? Você quer, Roti? É você que tá dizendo. Ah, ou você prefere tirar um PVP comigo, Crazy? Cara, pra mim tanto faz, mas eu tô falando que ali eu não perderia, porque eu tava numa situação muito agradável ali pra mim, então, tipo... Você perderia facilmente, mano. Situações. Ah, então é da sua cabeça e na minha tá outra, mas é praticamente isso, eu não preciso provar o meu ponto de vista. Na sua cabeça tá ilusão, mas tudo bem, mano, a gente se encontra depois. Pode ser. Você não tem nenhuma capa com você? Eu não tenho, você quer abrir aqui minha shulker? Não vai ter nada. Eu gastei nas minhas coisas pra fazer meu craft. Posso te matar pra ver? Cara, não vai ter nada, mas eu não vou deixar você me matar, porque aí você tá gastando minha confiança. Eu vou lutar, eu sou praticamente isso, eu não tenho cap. Se você matar, você vai ver. Mas aí agora é você não tá falando de confiança? Por que você não tá acreditando na minha palavra agora? Meu inventário tá aqui. Que você não tá dando nada pra ele, mano. Eu tenho que dar alguma coisa agora pra alguém? Não, tá bom. Vamos embora, Lush. É. Tá ótimo. Amanhã a gente conversa. Demorou, amanhã a gente conversa. Pô, rapaziada, otário eu não sou. Não tenho cap, meu inventário tá aqui, eu tenho cap no Ender Chest, mas eu vou ficar dando cap por confiança de Nemafu, né? Faça meu favor, galera, sem me defender. E vocês viram, o Lost não ganharia de mim, até porque... Ai, é um Goku CC. Bom, são 3 Black Freeza e um Granola. Eu acho que o Lost não aguentaria... Acho que nem o Inê aguentaria 3 Black Freeza com o modo Goku CC. Ele falou, ah, mas o Freeza Black tem força 11. Não, ele tá enganado, cara. É um de força menos. Tem força 12, ele tem força 13. Um de força mais não faz tanta diferença. Quem comba mais, tá ligado? Bom, se a gente acertar o mesmo tanto, ele ganharia. Mas se eu combasse mais, eu ganharia. Praticamente isso. Mas se bem que o Goku CC tem 210 de vida. Mas eu acho que eu ganharia sim do Lost, tá ligado? Bom, não entendi muito bem. O que aconteceu... E é praticamente isso, tá? Não tô entendendo nada, preciso falar com a minha dupla. E eu acho que a Ju armou sim uma emboscada pra mim.